Parabéns, seu Michael. Só tirou 5. Melhorou bastante. Aí abriu o bolão comemorar. Seu Michael, está muito longe de ser um resultado brilhante. Mas eu tenho que admitir que saí de uma nota 1. E uma nota 5 é um avanço considerável. Professor, é que eu contratei reforços, entendeu? Tô estudando com uma amiga agora. Ah, então é bom ela te ajudar mais e mais rápido. Porque a prova bimestral é a semana que vem e o senhor está longe de ter uma média que lhe permita passar de ano, não é? Mas pode deixar comigo, olha só. Eu vou me concentrar como se fosse decisão de Copa do Mundo, tá? É, melhor assim, melhor assim. E atenção vocês, não só para a data da prova, como para o conteúdo que irá cair, né? Todos fiquem espertos, por favor. Oi, Cláudia. Oi, Tereza. Tudo bom? Como é que tá o Fred? Bom, estamos apreensivos, nervosos, né? Mas tá tudo bem, sim. Então, já deu seu depoimento? Já, eu vim de lá agora. Cláudia, não sei se você sabe, mas eu fui chamada pela defesa para falar sobre o caráter do Theo. Eu sei, sim. É, eu queria explicar a minha posição. Eu sei que você e a sua família estão querendo justiça, mas o meu dever como educadora, como cidadã, enfim, como ser humano, é falar a verdade. E a verdade é que o comportamento do Theo na escola é irrepreensível. Ah, então quer dizer que ele nunca se meteu em nenhuma confusão? Nunca. Nunca. E olha que ele sofreu várias provocações e nunca revidou. Inclusive, ele não falta, as notas são sempre na média. Enfim, foi isso que eu falei lá dentro. Eu espero que você compreenda. Bom, de qualquer maneira, obrigada por você ter vindo falar comigo. Imagina. Eu vou indo. Ok. Força, Cláudia. Obrigada. Tchau. Então, foi que a diretora falou pro juiz? Bom, a Tereza, ela deu seu ponto de vista, né? Que todo mundo sabe qual é, né, Cláudia? Ela insiste em defender esse marginal que agrediu o Fred. Eu não consigo entender. Ô, seu Farnel, só no suquinho. Opa! Tudo bom, meu técnico? Tudo bom? Você não aparece mais lá no clube, né? Eu vou fazer o que lá no clube, seu Farnel? Ver o pessoal jogando bola lá e eu não podendo fazer nada. Isso vai ser ruim pro meu psicológico, tá? É, nisso eu não vou te tirar razão, não. Todo ex-atleta reclama da mesma coisa. Ex-atleta, seu Farnel? Isso quer dizer que eu já era, é? Ah, você é desconfiado, menino. Você sabe que tô torcendo para você voltar, né? Você sabe disso. Olha só, seu Farnel, eu não tenho ido no clube lá porque eu tenho que meter a cara nos estudos, entendeu? Fazer fisioterapia lá, manter minha autoestima. Que por falar, ó, minha mão já tá quase boa de novo, hein, seu Farnel? Tô voltando, hein? Ah. Tô feliz, então. Quem sabe não dá pra escalar você nos 50 anos do clube aí, né, do Nacional? Me escalar, seu Farnel? Ó, não brinca assim não que eu tenho problema de coração, tá? Vou brincar com isso? Claro que não. Vou te escalar sim. No balcão. No banco? Não. Tá bom, né? Pelo menos já tô ali em contato com os jogadores. Respira a grama mais de pertinho. Sei, mas não pode comer ela, né? Oi, você fica rindo da minha cara, tá? O pessoal lá no clube acha que eu sou burro. Mas eu não sou não, seu Farnel. Vou provar pra todo mundo que eu sou um aluno excelente. E vem cá, o amistoso é quando, hein? Quarta-feira de manhã. Quarta? Que maravilha, tá pertinho. Eu tenho prova. Prova? Prova de quê? Quer dizer, eu preciso provar pra mim que eu tô em condições de estar ali, ó, do lado de fora, das quatro linhas do campo, conseguindo assistir o jogo com a maior emoção, sem tentar invadir, entendeu? Eu tenho que resistir, seu Farnel. Resiste, sim, claro que sim. Só tem que continuar estudando e treinando, principalmente. Tempo é seu, garoto. Tá chegando sua hora, hein? Bota isso na minha conta. Você cuida, tá? Até mais, seu Farnel. Abraço. Meu senhor Barbosa, por que tinha que ser justamente no dia da prova? Agora eu vou ter que dar um jeito nisso. Doutora, me desculpe a demora, dona Vera, mas é porque a menina que a doutora Eliane tá atendendo chegou um pouquinho atrasada. Não esquenta, meu bem. Não, eu não tenho a menor pressa. Você tá vendo? Eu sou nova, tenho a vida toda pela frente. Nova mesmo? É a menina que a doutora tá atendendo. 16 anos e já tá grávida. Ai, meu Deus. Essas meninas hoje em dia, né? Ó, mas essa tá grávida, mas pelo menos o pai da criança veio junto.
Olha, uma gracinha os dois juntos. Por favor, você precisa ver. Tá tomando ácido fólico, né? É muito importante pro bebê. Não, tô tomando todo dia. É, me lembro lá disso sempre. Ah, que bom, hein? Tchau, tchau. Oi, Júlia. Oi, Vera.